técnico tirou a direção nacional serviço cadastro tu informação durante tina nida com a boa utilização sistema modernização badado sira a me pedido ba o governo coreano li o se se minha visão internacional de Timor né será foi tudo o treinamento ba me técnico sira li cadastro mas a cria database neve ma kami mi hela kata va futuro ne at habel digitalization ba amnia IT ya teras populari teratur